Olá, pessoal! O nosso quadro de hoje segue o nosso cronograma com um tom muito especial. Nesta festa de devoção ao amoroso coração do nosso Mestre, a justiça e o amor são virtudes frutificadas pelo Espírito Santo nas almas que buscam a mansidão, a humildade e a vida de santidade à imitação de Cristo. Elas são peças fundamentais para que possamos, com o nosso testemunho de cada dia, sendo sal da terra e luz do mundo, construir em colaboração com a Providência o reinado social de nosso Senhor Jesus Cristo. O coração de Jesus, neste sentido, sendo receptáculo de justiça e amor, nos aponta o caminho a seguir. Uma estrada em que cada passo reflete a solidariedade, a paz, tolerância, alteridade, concórdia e comunhão. Este é o tema da nossa partilha de oração e meditação de hoje, realizada pelo nosso convidado Felipe, ex-coordenador do MEJ aqui na Matriz São Gonçalo. Coração de Jesus, receptáculo de justiça e de amor, nós temos confiança em vós, nós esperamos em vós e suplicamos a vossa providência e misericórdia. Neste quadro de hoje, especial, porque nós estamos celebrando a festa do Sagrado Coração de Jesus, que coroa este mês todo dedicado a esta devoção, nós meditaremos sobre esse verso da jaculatória, essa jaculatória da ladainha do Sagrado Coração de Jesus. Vejam, Coração de Jesus, receptáculo de justiça e amor. Em primeiro momento, nós vamos lembrar do Sermão da Montanha, em que o Divino Mestre diz o seguinte: bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. E que justiça é essa? Essa é a justiça que brota do coração dos misericordiosos, daqueles que querem viver o reino de Deus, daqueles que querem, com o seu coração pobre e humilde, trazer essa paz do reino do nosso Mestre. E em primeiro momento, também, quando nós lembramos dessa passagem do Sermão da Montanha, a Igreja nos ensina que a justiça, junto com a prudência, a temperança e a fortaleza, é uma virtude cardeal. E cardeal remete ao coração, né? Corda, coração. Então, é uma virtude que, para que nós sejamos discípulos missionários deste bom Mestre, devemos ter fome e sede de justiça, ter fome e sede de que haja uma sociedade construída sobre o amor, construída sobre a partilha, a concórdia, em que haja acolhimento, independente das pessoas serem tipificadas por tantos preconceitos, tá? Então, que sejamos, tenhamos um coração que não seja preconceituoso, que seja acolhedor, um coração que seja caloroso de amor, de solidariedade, que a gente possa entender o quão importante é o princípio da subsidiariedade ensinado pela Igreja e do papel que nós devemos assumir na sociedade para que haja uma verdadeira transformação social. Mas uma transformação social que seja configurada ao coração de Jesus, que seja uma transformação social energizada pela fé, fundamentada na esperança, e que seja uma transformação social vivida na caridade. A doutrina social da Igreja nos ensina, inclusive, que só a caridade pode transformar completamente o homem, e que a caridade representa o maior mandamento social. Portanto, não há verdadeira transformação social sem Jesus, porque nós, enquanto cooperadores do reino social de Cristo, devemos ser configurados a Ele. Do contrário, tudo passará de mera representação. Tudo passará de mero simulacro, mero fingimento, né? Portanto, o engajamento social, o engajamento pastoral que nós podemos fazer
Ele deve ter como princípio e fim o nosso Deus. Enxergar no irmão que sofre o Cristo, enxergar no irmão que está disposto a nos acolher em momentos que nós mesmos, com raiva, né, ou mesmo com uma desesperança, nós enxergarmos ali o afeto de Cristo, que com ternura vem nos dar a consolação. E coração de Jesus, receptáculo de justiça e amor, e aqui então trazemos o amor, a caridade, como nos lembra a doutrina social da Igreja, o maior mandamento social, nós vamos ser aqui convidados mais uma vez, né, como São Paulo VI mesmo nos convidou, né, a construir uma civilização de amor. Porque se temos fome e sede de justiça, queremos uma civilização do amor, um amor emanado desse coração de Jesus, um amor que jorra como fonte de misericórdia, desse coração que é uma fornalha ardente de caridade. E que, portanto, nós devemos lembrar o seguinte, que o amor deve estar presente e penetrar todas as relações sociais. Não há justiça se não houver amor, se não houver concórdia, se não houver compreensão, se não houver doação e tolerância. Portanto, essa solidariedade de estarmos unidos, de estarmos buscando uma comunhão, de estarmos buscando viver momentos de paz, vai depender sempre de uma solicitude, de que a nossa alma devota do coração manso e humilde do bom pastor esteja inclinada verdadeiramente para viver o Evangelho. O Evangelho que é sinal e testemunho da transformação social. Tem um ditado muito interessante que diz o seguinte: todos querem mudar o mundo, mas nem todos querem mudar a si mesmo. Bom, esse, de fato, é um ditado que chama a nossa atenção. Porque se queremos uma civilização de amor, nós devemos ser amorosos. Se queremos ter uma civilização com justiça e com paz, nós devemos ser justos para ter, então, fome e sede de justiça. E devemos ser pacíficos, não dados à cólera, não dados à violência, para que, então, sejamos defensores e promotores da justiça e da paz. Do contrário, seríamos hipócritas e o nosso testemunho e a nossa vida infrutíferos. Não. A radicalidade do Evangelho, como nos lembra muito os santos, São Francisco de Assis, Santo Antônio, que celebramos no dia 13 de junho, nos demonstram que o nosso testemunho deve ser vivo com a radicalidade do Evangelho, do encontro, de ir ao encontro daqueles que necessitam, daqueles que têm fome de Deus, e anunciar o Evangelho. Os pastorinhos de Fátima traziam algo muito interessante: nosso dever é informar, não convencer. Né? E muitas vezes a gente esmorece no nosso trabalho pastoral porque não convenceu a todos. Mas devemos lembrar o seguinte, né? Como esses pastorinhos falavam, se nós informamos e temos um testemunho de vida coerente com o Evangelho, então é o Espírito Santo que vai agir e convencer os corações. Sejamos instrumentos de Deus, como São Francisco de Assis mesmo nos lembrava, né? Instrumentos da paz de Deus, porque a obra, quem realiza é Ele. Nós somos cooperadores, somos instrumentos, somos discípulos missionários, mas é o Mestre, o bom pastor, que guiará as ovelhas que se deixam apacentar para o rebanho da Santa Igreja, para o rebanho do seu reino social. E assim, todos juntos, em experiência de comunhão, poderemos então alcançar a vida eterna. Esse é o nosso esforço. E nessa celebração dessa festa tão querida, tão importante, 8 dias depois da celebração de Corpus Christi, nos lembra o caráter eucarístico dessa devoção. Um caráter que esse coração de Jesus, de onde jorram sangue e água,
É uma devoção eucarística por isso, porque nos leva a uma devoção a Nosso Senhor presente no Santíssimo Sacramento, em corpo, sangue, alma e divindade. E que, portanto, na origem, na essência da vida sacramental, é que então a vida social que nos coloca na defesa e na promoção da justiça e da paz se manifesta como um testemunho do amor na verdade. Porque o amor, a verdade e a justiça andam em comunhão. Só seremos verdadeiramente justos e dados à verdade se nós amarmos Jesus, nosso Mestre. E assim ser então verdadeiros discípulos, verdadeiros missionários, conhecedores da verdade, conhecedores daquilo que nosso Senhor tanto nos revela como desejo de seu coração, que é a salvação das almas. Que sejamos então esses desejosos por ter uma vida inteiramente oferecida a Deus como uma oblação, uma oferta de amor, para ser então construtores, cooperadores dessa civilização de amor. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. E aí, pessoal, gostaram do nosso vídeo de hoje, da reflexão que o Felipe trouxe pra gente? Se gostaram, não esqueçam de deixar um like nesse vídeo, compartilhe com os amigos e familiares de vocês e vamos cada vez mais propagar a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal Voz do Amarante, ative o sininho para receber as notificações e fica por dentro de todas as novidades. Sugestões para os próximos vídeos? Deixe aqui nos comentários. Fique com Deus e até a próxima!